Valeu, obrigado pela oportunidade, Jorge. Morator, que logo mais vai entrar. Boa noite a todos. Vamos falar hoje, acho que não vou cansar todo mundo aqui, acho que 30 minutos que eu consigo fazer a minha apresentação. Vou correndo ela, quem quiser tirar fotos, fica à vontade. Quem quiser, acho que talvez Morator, talvez pode talvez depois compartilhar ela com vocês, sem problema nenhum. Ok, rapidamente, vou falar hoje de automação na segurança condominial. Tá, quem sou eu? Mudou tela? Mudou, Eu sei. mudou. Legal. Quem sou eu? Eitan Magal, eu sou CPP. CPP é Certified Protection Professional, é uma certificação internacional. Eu sou israelense, naturalizado brasileiro. Cheguei aqui como diplomata nos anos 90. Me piquei no mosquito que chama Brasil e estou há 30 anos aqui desenvolvendo segurança privada, empresarial, pessoal, etc., etc. Uma das nossas especialidades é segurança na construção civil como todo, né? Desde planejamento de bairros, segurança de bairros planejados, projetos para condomínios residenciais, verticais, comerciais, condomínios com vida. Então a gente chegou, recebemos ao longo dos anos aprendendo como lidar com a violência urbana integrada dentro da questão do projeto de segurança como todo. É um grande desafio, apesar que sou israelense, com todos os meus crenças e virtudes israelenses, mas aqui o Brasil é uma coisa e o mundo é outro. Então aqui a gente tem que achar. Um grande desafio é achar o equilíbrio, o que dá para fazer, o que não dá para fazer dentro nos empreendimentos imobiliários aqui no Brasil, né? Como todo, a Itamagá é uma empresa de associados, então a gente não vende equipamento, a gente não vende mão de obra, nossa matéria-prima é conhecimento e tempo. Eu tô coautor deste livro que vocês estão vendo aqui na tela, que é um grande assim nicho demanda, que existe no mercado, que é a questão de gestão de segurança em condomínios, Vamos direto ao ponto, Por que que um plano de por que do, de um plano de segurança condominial, pessoal? Pelo fato que tem violência, a gente não pode escapar dela, Ela está batendo nossa porta, todo mundo lê jornais, Globo, Estatística, a gente está vendo a grande insegurança que existe hoje na cidade do Brasil. E não importa se é pequena, grandes, todos os tamanhos, todas as cores, a gente está. Segurança, a violência está presente. Antigamente, a gente estava preocupado mais no lado de fora, quem conhece os inícios dos anos 90, com toda a questão dos sequestros, mas rapidamente migrou para dentro. Então, hoje, a gente está preocupado também no portão para dentro. E com certeza que a maioria de vocês que estão me acompanhando tem alguma história para contar, seja ele como ou vocês foram vítima ou vocês conhecem alguém que foi vítima. E estas fotos aqui eu pesquei entre meu banco de dados de imagens, é assustador. Quem que de vocês teve a oportunidade de entrar num apartamento depois que ele foi invadido? Isso é uma foto até bonita, sabe? Eu já entrei num apartamento que eu peguei um casal de idosos amarrados no chão, depois de uma invasão, num apartamento. E como que eles entram, pessoal? Está vendo aquela chave de fenda que estou segurando na mão? Exatamente com esta chave de fenda, simples assim, ok? E que acontece? Ele fica, caso a investigação, caso que pessoas estão sendo presos. Infelizmente, esta molecada hoje, que é o novo modalidade de invasão de residências em condomínios, eles estão, depois de uma semana, estão na rua de novo. E isso é uma coisa frustrante, conversando bastante com alguns públicos aqui em São Paulo, tem uma grande desmotivação, porque realmente estamos enxugando o gelo. E por que que isso é importante, pessoal? Porque a gente, vocês, nós, quem que atua na área de projetos, seja arquitetos, engenheiros, projetistas, e principalmente os incorporadores, a gente tem que ficar muito minded depois da história. Por quê? Porque quando o crime aconteceu, não sei quanto vocês conhecem o triângulo do crime, mas é importante vocês saberem,
quando o crime acontecer, são três fatores que tem que acontecer, né? Primeiramente, dado esquerdo embaixo, né, tem a questão da motivação. Isso é uma coisa que a gente tem que entender que não depende de nós. O cara acorda de manhã, decide fazer um assalto, ou se reúne na noite anterior com a quadrilha dele e decide cometer algum crime. Tem que ter uma atratividade presente. Então, pessoas querem o quê? Querem dinheiro, querem joias, querem eletrônicos. E que não tem hoje, né? A gente está vendo o que está acontecendo até na rua, né? Então, pessoas roubando celular, as pessoas andando na rua. O que que ele quer? Ele quer o celular. Então, a atratividade sempre está presente, todos nós temos. E tem que ter alguma oportunidade, alguma fraqueza, alguma vulnerabilidade, tá? Onde que ele vai aproveitar e vai aproveitar este gap e cometer o crime dele. E isso onde que a gente tem que atuar. Isso por este motivo que existe o projeto de segurança. E o que queremos no final do processo? Não? Eu quero proteger vidas, eu quero valorizar meu imóvel ou do meu cliente. Tá? Isso é uma coisa que pessoas pouco enxergam, que ninguém vai comprar um apartamento num prédio que foi invadido dois, três, quatro vezes. Isso é uma preocupação que tem que estar constantemente. Obviamente tem que prezar os ativos meus do condomínio, tanto faz. E questão da convivência. Isso é o grande problema que a gente tem hoje em condomínios. A gente está vendo o que está acontecendo nas notícias. Convivência hoje entre vizinhos é preocupante. E já para na pouca estatística, assim, não é estatística formal, mas a gente percebe que a maioria das ocorrências, eventos que acontecem em condomínios, são eventos internos e não necessariamente externos. E a gente não está preparado por isso. E onde que eu entendo também que a tecnologia pode vir ajudar relativamente nesse processo. Para a gente enfrentar qualquer projeto de segurança, projeto, de novo, não sei quem de vocês são arquitetos aqui, quando eu falo projeto, uma coisa mais macro, não é o projeto AutoCAD, ok? Um plano. A gente tem que definir qual é o equilíbrio de segurança desejado para aquele empreendimento. E não importa se é residencial, comercial, uma indústria ou uma loja. Este equilíbrio tem que ser definido. Eu tenho que definir isso como? Fazendo três perguntas. Qual é o nível de proteção que eu quero? Eu posso tornar qualquer empreendimento, desde um bunker até padrão loja. Quanto que aceito que este padrão atrapalhe o meu conforto? Grande inimigo, questão de conforto e segurança. E quanto que aceito pagar? Porque tudo tem custo. Qualquer projeto de segurança, ele sempre vai ter estes fatores aqui, aquilo que a gente chama sistema integrado de segurança. Tem sempre os recursos humanos presentes. Tem os recursos técnicos, físicos e eletrônicos, recursos organizacionais, são toda a parte documentar, tem que escrever política, tem que ter planos, tem que ter procedimentos. Eu sempre brinco que eu falo que o brasileiro mal lê, imagina escrever. Diferente do americano, que sempre tem muito livro, mas pouca execução. Então, aqui, ao contrário, a gente improvisa muito, a gente trabalha, mas a gente documenta pouco. Isso é muito muito mal porque a gente não garante a continuidade do conhecimento daquela instalação. E por isso que eu tenho que ter um processo de gestão constantemente em cima dos recursos e trabalhar o PDCA constantemente. Onde que o PDCA geralmente mora? No check, que a pessoa planeja, faz o plano maravilhoso de segurança do empreendimento, executa, compra, instala, mas não volta para auditar se está vendo se está funcionando. É o Lady Murphy. Mr. Murphy é o maior amigo na área de segurança que teve experiência, sabe o que estou falando. Que exatamente naquele momento, o porteiro se ausentou da portaria, ou a câmera parou de funcionar, ou o sistema de controle de acesso estava fora do ar. Então, Mr. Murphy sempre está presente, infelizmente, por isso que precisa ter um processo de gestão muito, muito, muito excessivo, muito presente, com uma rotina bem determinada. Os processos do plano de segurança condominial, quais são? Tá? A gente sempre divide por processo. Uma vez que eu sei quais são os processos, eu sei o que que tem que me defender, o que que tem que proteger. Mas isso tem que tudo tem que dar dentro do contexto
que foi definido no ISO 31.000, que é o gestor de riscos, né? Então, a gente tem que ter uma certa lógica quando qualquer plano que você vem desenvolver. Tem que ter um framework bem claro, né? Não vou cansar vocês a respeito disso, mas tem que ter alguma metodologia para você desenvolver qualquer plano, né? E, novamente, o PDCA aqui presente, né? Como que está a automação e a tecnologia nos processos de segurança condominial? Tá? Aqui estão listados os processos, não vou ler isso agora, vamos entrar um por um e a gente vai dar alguns flashes para vocês, alguma ideia, na minha visão, como que a automação entra em cada processo deles. Começando com o entorno, quando eu falo do entorno, é portão para fora, ok, pessoal? O que que é uma chegada assistida? Chegada assistida, você está vindo com o seu carro para o seu condomínio, manda mensagem para seu porteiro, para ele te acompanhar. Hoje tem um aplicativo que o porteiro pode, uma vez com o aplicativo na mão, ele veja você chegando igual Uber chegando até você. Ah, então, por que que isso é importante? No momento que eu sei que você está chegando, meus faróis estão ligados, ok? Eu fico ligando, eu fico olhando as câmeras, eu fico olhando o entorno. Ah, eu identifiquei que qualquer coisa anormal, eu tenho tempo para avisar. E talvez impedir para você chegar. Ah, a gente, muito de vocês conhece a história do porteiro dormindo à noite. Quem chega na madrugada, com certeza, deparou com esta situação. Então, talvez deste envio de mensagem, ele fica atento, pelo menos ele vai me dar cobertura no momento que eu estou embicando, entrando no condomínio. Né? Câmaras no entorno, isso em São Paulo e algumas cidades grandes, isso está presente. Ah, tem a Core Security, tem o Gabriel, um startup que iniciou no Rio de Janeiro, está vindo aqui para São Paulo. Tem muitas associações que estão botando postes na calçada com câmeras, mas, de novo, isso está gravando o passado, né? Câmara, se você sem analíticos integrados e analíticos na área externa, é uma novela, não funciona muito bem, e gera muito alarme falso positivo. Mas câmera é uma coisa que o brasileiro gosta. Ah, eu acho que válido, ok, esse investimento, mas ele tem que ter uma gestão em cima, não simplesmente colocar câmeras por quilo, né? Integração com outros condomínios também é uma coisa super fácil, super aplicável. Então, uma portaria pode monitorar a outra. Obviamente que pessoas, isso demanda uma associação bem ativa, obrigando, porque os porteiros não vão gostar disso, obviamente, né? Entre um enxergando o outro, uma central de monitoramento terceiro, ou não, olhando todos os condomínios ao mesmo tempo. Botão de emergência, obviamente hoje temos, isso está no ponto do dedo, através de um aplicativo muito comum, tá? Mas a coisa mais importante é ter que saber o que fazer quando que o botão de emergência é apertado, e onde que geralmente é o problema. Quando a gente fala dos recursos organizacionais, é exatamente isso, situações e ações, né? Então, isso se é mal administrado, pode trazer prejuízos para a vítima neste caso, né? Na proteção perimetral, que o grande desafio que a gente tem, quem faz projetos de condomínios horizontais sabe disso, perímetro é uma grande vilão que a gente pode falar, né? Que eu sempre falo, em condomínios verticais, a segurança é 80% no acesso e 20% no perímetro. No condomínio horizontal é o contrário. Então, a grande vulnerabilidade está no perímetro, e a gente não sabe, não que a gente não sabe, as possibilidades da gente fazer um bom segurança perimetral é muito complicado. Primeiramente, que perímetro, qualquer perímetro, até a fronteira de Israel com a faixa de Gaza, ela é ultrapassável, né? Tem pessoas que conseguem passar ela, apesar de toda a tecnologia, todas as barreiras físicas, ela é possível, né? Tivemos ocorrência, quem que acompanhou algumas semanas atrás, no Itu, pessoas quebrando um muro, entrando e fazendo três famílias reféns, caótico, condomínio de altíssimo padrão, porque o sistema simplesmente não funciona e não está funcionando há muito tempo. Então, não é questão de tecnologia, a tecnologia existe, mas tecnologia na área perimetral ele é falha. Porque a gente pode trabalhar com sistemas de sensoriamento, que seja através de fibra ótica, uma novidade que está sendo lançada, inclusive na feira esta semana, ISC.
na Expo Norte, vai ter o lançamento de um sistema que chama FanSmart, uma empresa de tecnologia brasileira, fibra ótica, que vai dar um alerta com precisão de 10 metros, que é uma grande revolução. Aí você consegue fazer a integração, tocou o sensor perimetral, traz a imagem, toca a sirene, acende a luz, a espantar automaticamente o invasor. Isso é aquilo que chama de ponta-resposta. É importante ter ponta-resposta em segurança perimetral, porque demora nas detecções que a gente tem até o vigilante de moto, de carro, chegar até o ponto, o cara já entrou, saiu 3 vezes. Então, imediatamente tem que ter uma ponta-resposta local, espantando esta má intenção, esta invasão. Pessoal, se tem perguntas, por favor, anota. No final eu vou deixar 10, 15 minutos para a gente conversar um pouco e responder algumas perguntas, se tiver. Ok? Controle de acesso do pedestre, outro processo super importante em qualquer condomínio residencial ou comercial, em logístico, não importa. O que hoje tá bem na moda, funcionando muito bem, a questão do reconhecimento facial. A pandemia empurrou estes fabricantes destas tecnologias estão tendo um performance bem legal e muito melhor. Touchless, ele é muito mais preciso, não tem aquele crachá que eu posso passar por outro. Biometria digital é um recurso biométrico que 10% da população não tem. Enquanto que eu fico mais velho, eu estou perdendo minhas impressões digitais, então a gente vai fazer investimento em cima de uma tecnologia que provavelmente não vai atender todo mundo. Isso é muito ruim. E facial funciona para crianças, funciona para idosos, funciona para todo mundo. Outro feature bacana é convite de cadastro para visitantes antes de chegada. Então, faz um check-in. Você manda o convite, a pessoa se autocadastra no aplicativo. Quando ele chega, é só se apresentar o QR Code e até autocadastramento facial. Hoje tem sistema, eu tiro o meu selfie e mandando esta imagem para o sistema e vou entrar pelo reconhecimento facial, ok? Reconhecimento Bluetooth e NFC, também no celular. Eu sempre brinco, Deus no céu, celular na mão. Hoje esta peça, este equipamento nos permite fazer bastante coisa, inclusive no controle de acesso. Então, uma vez que eu tô destravando meu celular com meus credenciais, eu transfiro isso para o dispositivo, eu chego, eu aproximo o NFC, eu aperto o botão aqui no meu aplicativo, ele vai destravar o portão. Autocadastramento, falei, um grande problema que a gente tem hoje no condomínios residenciais, onde a maioria tem clausuras de pedestres, é a famosa carona, né? Então, e a gente tem esse problema aqui, até nas questões culturais, né? Se você é morador, mora, e uma pessoa está entrando com você, dificilmente conhece pessoas que vão pedir para aquela pessoa ser retirada da clausura porque você não reconhece ele. E com isso, a gente está transferindo a responsabilidade para o ponteiro, para quem que a gente quer que desafogue o problema. A gente está trazendo problema para ele. Então, hoje, eu entendo futuramente, já existe, mas ainda não testei, que vai ter um sistema que vai fazer contagem de pessoas naquele ambiente analítico, junto com o reconhecimento facial. Então, se tem um reconhecimento facial e tem identificação de duas pessoas no cenário, o segundo portão não abre. Que hoje eu goleio para o segundo portão, quem é? O porteiro. Agora, o porteiro no condomínio, com 400 apartamentos, ele sozinho, 12 horas de trabalho, pessoal, ele vai falhar. Então, human to technology. Então, a gente precisa criar hoje recursos. Se vocês estão aqui, quem mexe na área de automação, tem que fazer projetos que desafogam o porteiro na tomada de decisão dele e deixa a tecnologia fazer isso. Obviamente que não é fácil falar, porque tem uma peça fundamental nesse processo que chama o usuário, seja morador, seja prestador de serviço, seja visitante, que ele tem que colaborar nesse processo. Mas o sistema de controle de acesso, é um processo super importante que tem que ser olhado com muito carinho e tudo começa com um projeto arquitetônico, decente, entre aspas, e a gente vê que ainda a gente comete erros razoáveis quando a gente define as premissas de acesso e traz esse in loco, no desenho do layout dos ambientes, clausura, serviço social, largura da rampa de veículos,
entre outras dificuldades que a gente encontra fazendo as análises em condomínios novos, tá? Ainda. Outro processo importante é o controle de acesso de veículos. Tá? A gente, no final do processo, a maioria da entrada e saída do morador é para os veículos. E na questão dos veículos, tem muito comum que a pessoa só identifica os veículos, mas não identifica o motorista. E quem que a gente quer identificar é a pessoa, porque a má intenção é feita através de um carne e osso, algum CPF. Né? Então, aqui a gente pode pensar em fazer uma integração de LPR, né? Que é leitor de placas, com biometria. Então, uma vez identifiquei o carro, identifico a face, eu libero a cancela. Se eu liberei uma ou outra, não pode liberar. Mas eu entendo que uma vez que eu identifiquei a pessoa, ele pode vir com qualquer carro. Se ele comprou um carro novo, ele alugou o carro, ele vem com o carro do irmão. Uma vez que eu identifiquei a pessoa, tá, o acesso dele está liberado. Alertas de acesso negado, isso automaticamente qualquer sistema decente, eles avisam na portaria, tá, para ele já entrar com ponta-resposta, abre o microfone, abre a câmera no totem e começa fazer o questionamento necessário. A questão de com controle de vagas também é uma coisa, uma demanda cada vez presente, sabe? Principalmente condomínios de altíssimo padrão, que tem muitas vagas, né? Inclusive para uso dos visitantes dos apartamentos. Então, faz uma festa, sei lá, com 50 convidados, sem só 8 vagas, tem que saber controlar as vagas. Ah, quantas vagas foram ocupadas? Não espero que o porteiro vai saber contar isso e vai responder. Então, os sistemas têm que dar essa resposta. Acesso às torres, então, isso é uma vulnerabilidade muito grande, porque, conforme falei, o perímetro ele não garante a não invasão. Então, para onde que o invasor vai? Ele vai querer entrar nas torres, né? Ou em condomínios horizontais nas casas. Então, a gente tem que colocar sistemas de proteção eletrônicos e físicos, né? Nosso acesso às torres, né? Porque no final do processo ele quer subir e chegar em algum apartamento. Então, isso não é comum. Eu sei que isso tira conforto, mas eu falo, pelo menos coloca fecha as torres no período noturno, que tem pouca movimentação. É que geralmente é o momento que as invasões por perímetros acontecem. Interfonia VoIP, isso é uma coisa cada vez mais presente, e atendimento do voz no aplicativo. Então, eu posso hoje me comunicar com o morador, em vez de correr até a cozinha para atender aquele interfone do gancho, eu atendo aqui no celular, onde que for. Então, principalmente em condomínios horizontais, são casas grandes, onde que estou na churrasqueira, eu estou chegando e eu tenho que liberar a entrada do visitante, a portaria pode falar através do aplicativo. Acesso às áreas comuns, então também uma grande preocupação, isso mais uma questão do safety e a segurança do patrimônio. Convivência, a gente comentou antes, a questão, quem que deixou a equipa, o peso no local, então obviamente tem as câmeras para ter isso, mas bacana também são as câmeras compartilhadas, principalmente para os pais que têm crianças brincando nos quadras. Então, por que não compartilhar as imagens com os usuários daquele condomínio? Né? Acesso para as áreas restritas com aplicativo, então, mesmo conceito. Então, posso colocar no celular, posso colocar também outros dispositivos na sauna, na piscina. Um grande problema que tem na entrada de piscinas, condomínios, quem pode usar, quem não pode usar. Então, colocar algum dispositivo de acesso para facilitar esse processo. Recebimento de entregas, a gente foi empurrado, a pandemia, por este boom de e-commerce, e devido problemas arquitetônicos, muitas vezes a portaria vira o depósito desta mercadoria, mas rapidamente foi desenvolvido esse sistema de armários inteligentes. Estão funcionando muito bem, obrigado. Obviamente, no início, a pessoa tem que se acostumar, como qualquer mudança, introdução de qualquer tecnologia. Então, isso é possível. São vários gabinetes, vários tamanhos diferentes. Tá? Recebe um push, o morador recebe um push, que a encomenda dele chega até lá, retira e sobe no apartamento. E não precisa preocupar com a administração tá aberta, o porteiro vai sumir o meu pacote, o porteiro vai buscar aquele minha encomenda entre outros quantas encomendas e não acha, fica de costas para o processo, aí a pessoa está entrando,
sempre gera um certo transtorno nessa questão de entregas, né? Vigilância e monitoramento, né? Como todo, então, a questão de ronda, né? Quem que há condomínios que tem esta figura do rondante. Então, hoje, a gente consegue fazer o monitoramento das rondas, executar isso através de aplicativos. Botão de emergência, comentei, a questão do isso no aplicativo também, com monitoramento externo, e também pode ser entre vizinhos, né? Principalmente em associações, em condomínios grandes, eu posso mandar uma mensagem, tá, para o meu vizinho que estou com problema, né? Que a gente fala sempre, o melhor ponta-resposta é meu vizinho, está mais perto, ele me conhece, ele vai chegar muito mais rápido que qualquer segurança. Integração de subsistemas, a gente falou anteriormente, é importante que todos os subsistemas geralmente que existem em qualquer empreendimento, é o subsistema de controle de acesso, de CFTV, de alarmes, de interfonia, iluminação, aplicativo, isso estão todos subsistemas, então tudo tem que ser integrado num único sistema-mãe. A portaria controlada, eu consigo, através de uma empresa terceira, controlar a portaria, seja a abertura da porta. Não tem clausura em portaria, geralmente. Tem uma dificuldade arquitetônica, às vezes, de implantar isso. Pelo menos a entrada, a abertura desta porta, que no momento que você tem uma portaria blindada e você deixa uma porta aberta, então você deixou de ter ela deixou de ser blindada. Então, pelo menos esse processo ele é controlado. Então, controlado por alguém que tem visão externa do ambiente, ver se tem alguma normalidade, só aí que eu consigo abrir. Só que aí que eu abro a porta, uma vez que a entrada está justificada, né? Obviamente, uma câmera interna, junto com gravação de áudio e vídeo, tá? E consigo fazer o um monitoramento da portaria remotamente. Proteção da unidade residencial, seja em apartamentos ou em casas, né? Então, acho que uma das coisas que a gente entende que pode ser integrado o sistema de controle de acesso do condomínio com a residência, mas com uma gestão independente. Obviamente que o condomínio não pode ver o seu acesso e você determina o seu, mas você pode usar na mesma plataforma para economizar recursos, né? Câmeras internas, obviamente, cada vez a gente está vendo isso muito presente em casas, né? Porque casas, apartamentos, tem muito furtos, né? Dentro das próprias lares, né? Ah, eu quero monitorar o quarto do meu filho, então isso é muito comum cada vez na área de serviço, colocar uma cama para vendo hall do elevadores, mas isso tem que ser aprovado no regulamento interno do condomínio, porque está olhando a área comum, isso tem que ser votado, tem que ser considerado no regulamento. Tá? Detecção de gás, detecção de incêndio, acho que nenhuma novidade que está no mundo da automação, são as coisas assim bem comuns, né? Sistema de alarme, obviamente, hoje tem sistema de alarme totalmente wireless, né? Não precisa fiação, muito fácil de instalação, botão de emergência, principalmente na questão de idosos, a gente vê isso presente e cada vez tem que ser considerado nos projetos. Alertas para a portaria, então o alerta chega na portaria, a portaria pode, situações e ações, definir o que que ele faz, acionar o vizinho, acionar o zelador, acionar o síndico, que seja no momento das ocorrências. Então, isso é importante, também a portaria, ele pode trabalhar também, ajudar na segurança, ou do security, do safety, do pessoal enquanto está no apartamento. É muito comum que pessoas idosas caem, para quem que ele vai ligar? Vai ligar na portaria. Ah, como que ele vai fazer isso? Então, hoje tem a tecnologia por isso. Ok, gestão dos processos. Questão de gestão, que é um processo muito importante, que a gente comentou anteriormente, questão do PDCA. Né? Então, se um sistema de gestão, qualquer sistema implantado, ele vai morrer. Isso não tem dúvida, e a gente vê isso acontecer muito. Muito comum. E hoje tem sistemas para ajudar nessa questão. Então, primeiramente, hoje tem sistema de gestão condominial, até aplicativos por isso, é um tipo um ERP, né, para gestão do condomínio, desde a notícias, não, informações entre moradores, controle de acesso às imagens, acesso. O documento, o boleto, cada vez mais os administradores e os fabricantes desses
soluções, coloco mais features, dentro dessas plataformas, que é muito bem obrigado. E eu sempre falo, o condomínio ele tem uma bala de ovo, ele pode usar um aplicativo, não pode ter vários aplicativos, tem que ter um aplicativo que ele consolida com quanto mais atividades, aí a gente vai criar o hábito de usar, senão conforme nós todos temos muitos aplicativos que a gente não usa. Então, aqui, isso a gente tem que reduzir e focar no uso do único aplicativo. Eu vou mandar o um convite para o meu visitante, neste aplicativo que vou fazer isso. Vou atualizar meu cadastro, é neste aplicativo que vou fazer isso, neste sistema, que não é só aplicativo, mas também web. Sistema de gestão de tarefas, muito importante, saber o que é feito, o que não é feito. E monitorar desde a checklist, desde as rotinas. Hoje tem aplicativos por isso, é bem legal, muito importante. Condomínios de grande complexidade tem que ter esses sistemas. Sistema de gestão de pessoas de campo, mesma coisa. Então, eu sei por geolocalização onde está a pessoa, qual a tarefa que ele está executando, qual checklist que ele está abrindo. Tudo isso sobe para a nuvem, consigo fazer, extrair informações destas plataformas, seja no Excel, seja BI, e fazer a gestão à vista, conforme que a gente quer e a gente entende importante. EAD para colaboradores, grande problema que a gente tem hoje na questão de capacitação, muita rotatividade nos postos com os colaboradores. Então não vamos entrar aqui pelos motivos, mas nossa responsabilidade, quem que é o líder no processo, ele tem que disponibilizar conhecimento para a ponta, que eu chamo, porque ninguém nasce sabendo, a responsabilidade de capacitação é da liderança, seja síndico, seja gestor, isso a gente não faz bem, não faz bem. E não adianta colocar, pedir por ter ou acessar um vídeo para ele acessar, para entender o que tem que fazer. Isso tem que ser exercitado. Adulto aprende só na emoção, só exercitando na prática, andragogia na veia. Essa é a maneira que a gente tem que se preocupar aqui. Então, não adianta a gente instalar muitos sistemas se o pessoal na ponta não está capacitado para usar, não sabe o que fazer nas situações diversas que vão acontecer no dia a dia. Ok? Aí a gente pode brincar, conforme eu falei, do BI, aí tirar os KPIs, aí fazer uma gestão mais técnica, mais profissional. Os condomínios hoje que estão sendo construídos são empresas, na verdade, porque tem processos, tem orçamento, tem gente, só não tem fins lucrativos, mas o resto tudo é igual. Plano de ação, então, putz, o que eu fazer? O que que eu faço? Então, primeiramente, instituir comissões, então, muito importante, uma comissão técnica, uma comissão fiscal e comissão de engajamento, porque no Brasil, politics first, então, eu preciso que um ambiente, politicamente correto, saudável, para aprovar qualquer coisa, em assembleias, no condomínio, Então, mas por isso, eu preciso ter uma excelente comissão técnica, com engenheiros, com advogados, com pessoas na área de finanças, pessoas de sistemas, para a gente saber o que que estamos comprando, porque vocês vivem lá, nós consultores, a gente vem, a gente somos recomendadores, a gente traz sugestões para vocês, mas no final do processo a decisão de vocês, mas a gente tem que ter um projeto consolidado. Questão fiscal, porque dinheiro, esses investimentos geralmente são altos, então tem que olhar os números, tem que ver contratos, tem que ter o SLA com os fornecedores, que é muito importante. Consultoria de segurança condominial, nosso sugestão aqui para puxar a nossa sardinha, mas é importante que o condomínio, quando ele decide fazer um plano de segurança, ele contrata uma empresa de consultoria e não compra sistemas só pelo fato que ele está gostando de uma tecnologia ou se satisfaz com argumentações daquele vendedor, daquela solução. Então, tem que fazer hoje tudo documentação, já logo mais vou explicar. Quick wins, então, quem que circula nos condomínios já identifica as vulnerabilidades, lembra do triângulo do crime, já vai corrigir os pequenos vulnerabilidades que não demandam grandes investimentos, que são mais questão de processos, de procedimentos, de comunicação, coisas de manutenção pequenos, já tem que ser feitas, porque assim é que a gente melhora a nossa segurança. Grande problema que a gente tem hoje em condomínios é a questão do plano sem AutoCAD, é muito difícil, geralmente essa incorporadora não libera,
e condomínios muito antigos até hoje está no papel vegetal, como vocês bem imaginam, imagino que vocês também conhecem. Então, a primeira coisa que tem que fazer é digitalizar as plantas, porque se planta sem AutoCAD, a gente não consegue fazer um projeto decente, principalmente na questão da infraestrutura, e a gente vai receber propostas totalmente não iguais, né, em termos de soluções e em termos de custo, né? Aí se vai para um projeto para executivos, então se tem intervenção civil, então tem que fazer um projeto arquitetônico, tem que ser aprovado o projeto arquitetônico na Assembleia, tem que fazer o projeto de infraestrutura, porque tudo hoje é cabeamento estruturado e elétrica e todas as demandas que precisa considerar, e obviamente o projeto da tecnologia, seja dos cinco subsistemas, seis subsistemas que eu comentei antes. Aí, preparar toda a documentação para a concorrência, o que que estão os documentos na concorrência? Então, tem que ter memória descritiva, tem que ter especificações dos equipamentos, tem que ter carta convite, obviamente, todas as plantas em AutoCAD, para a gente embrulhar esse pacote de documentos, colocar no mercado, receber as propostas, equalizar as propostas, né? O Excel com especificações e quantidade, ele vai travado no nosso metodologia, de tal maneira que o fornecedor, ele só coloca o valor unitário, o valor total, marca em modelo. De tal maneira, copia, colar as colunas um do lado do outro, a gente consegue identificar os gaps, a gente consegue fazer uma soma e ver como que é a qualidade, né, a proposta que foram enviados, e a gente vai corrigindo, de tal maneira que a gente consegue ter uma visão mais certa, mais compliance, né, quando a gente faz essas concorrências. Aí, obviamente, na sequência, toda a parte de documentação e formulários para a operação. Né? Tem que registrar informações de maneira rotineira, organizada, porque a gente precisa de dados. Né? Se a gente não tem dados, a gente não consegue fazer gestão de nada. Então, isso é uma coisa importante a ser considerado em qualquer plano de segurança em condomínio. Tá? Tem uma norma que foi desenvolvida no Secovi, né? Norma de desempenho, e tem um capítulo que fala de automação e segurança. Imagino que a maioria de vocês que estão assistindo aqui conhece. Se não conhece, já tem bastante conteúdo aqui que pode ser aproveitado em qualquer desenvolvimento de soluções de segurança em condomínios. Tá? Como que a gente contribui? A gente preenche o gap entre o condomínio e a segurança como todo. Né? Isso que a consultoria, a assessoria faz. Né? Então, você síndico, conselheiro, condômino, aquele cara que é interessado à proteção vida, proteção de valorização do imóvel, etc. Então, do outro lado tem a segurança, que é seja a segurança, a vigilância, os serviços, seja terceiro, seja orgânico, integrador dos sistemas, os procedimentos. Então, a gente preenche este gap e garante, ajuda que o PDCA se circula adequadamente. Né? Nossa metodologia, então a gente vem trabalhando com conceitos de assessoria como todo, aí faz uma análise, recomendações, faz o um projeto técnico, concorrência, acompanha a implantação, auditorias, que a gente está fazendo uma palestra no Síndico Net um sábado, aí na minha plateia tinha bastante síndicos, quando eu perguntei quem que fez auditoria nos últimos meses da segurança, ninguém obviamente levantou a mão, que ninguém toca nesse assunto corretamente, né? A questão da capacitação que a gente comentou e toda a parte do desenvolvimento da documentação. Né? E para reflexão, eu sempre encerro minhas palestras, minhas apresentações, com o meu guru, Ilê Longancião, que viveu mais de 2.000 anos atrás, e quando a gente fala quem quer buscar resultado, ele tem que pensar no seguinte: se não eu por mim, quem por mim? Então, gente, só nós. Né? Não espera que não caia do céu. Ah, se eu for só por mim, quem sou eu? Quem que trabalha no mundo condominial tem muita questão de trabalho voluntário, então você se preocupa com o outro, isso tem que ser uma essência, tá? E se não for agora, quando? Ah, então, com esta reflexão, eu encerro minha palestra. Então aqui nossos contatos. Será um prazer responder as perguntas se alguém tiver.